mais a Prograça Sem Palavra Cantada. Bom dia, família. Bom dia, crianças. E hoje é dia de história cantada. E a história é sobre um dente mole. E, crianças, quando a gente é pequeno, os nossos dentes são os dentes de leite. Depois de um tempo, eles caem. E aí surgem dentes mais fortes. O Davi era um menino que, desde pequeno, não gostava de dentista. E não queria saber dessa ideia de que os dentes dele iam cair, não. Ele não queria ficar com uma janela na boca dele. Ele queria que todos os dentes dele ficassem lá. E ele morria de medo do que acontecesse se os dentes dele fossem embora. Ele achava que ele ia ficar banguela. Depois de um tempo, que ele brincou muito, que os pais dele já tinham conversado bastante com ele. Falaram que quando eles eram pequenos, eles também perderam os dentes de leite. E que hoje em dia eles tinham dentes mais fortes e bonitos. Mas mesmo assim, Davi não queria saber. Depois de um tempo que se passou, Davi estava indo para a cama quando ele percebeu que um dente dele estava mole. Acho que o meu dente tá ficando mole que nem Maria mole, acho que ele vai cair. Dente de leite não é permanente, se a gente cuidar dele, um dente forte pode vir. Eu cuidei dando desse dente agora, bambu, passo, escova e fio manso pra não agredir. Mas não tem jeito, esse dente não foi feito pra durar por muito tempo que eu desisti. Agora eu quero um caminhão de chocolate pra comer tudo à vontade e ninguém vai me impedir. O dente do Davi, crianças, começou a ficar mole, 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 quase caindo. E ele cuidava tanto, tanto daquele dente, escovava sempre, passava fio dental pra deixar ele sempre bem bonitinhos, branquinhos e não ter perigo deles irem embora. Mas o dente já tava querendo ir. Crianças, dizem uma lenda que existe a fada dos dentes e que ela tem um reino bem grande. E todos os dentes de leite, quando caem da boca das crianças, vão para esse reino dela mágico. E o dente do Davi já estava querendo ir embora, porque fazia tempo que ele já estava lá na boca do Davi. E ele já tinha que ir embora, porque um dente mais forte ia sair. Mas o Davi estava com muito medo e não queria deixar ele sair. Naquela noite, o Davi foi dormir. E quando ele estava dormindo, ele viu que alguém entrou no quarto dele. E era a fada do dente. A fada disse para ele que precisava do dente de leite dele. Porque ele já tinha ficado muito e muito tempo com o Davi. E tinha chegado a hora dele ir embora. Para a terra da fada dos dentes. Lá ficavam todos os dentes de leite das crianças do mundo inteiro. E eles viviam bem felizes lá. Só que o Davi não acreditou. Então, a fada do dente disse para ele que ia levar ele lá para ver. E Davi foi parar as crianças na terra desses dentes. E chegando lá, ele viu muitos e muitos dentes que tinham ganhado vida por causa das fadas. Eles viviam bem felizes nessa terra. Os dentes de leite viviam altas aventuras e brincavam muito com as fadas do dente, que adoravam cuidar daqueles dentinhos. Então, Davi percebeu que não era tão ruim assim que ele ficasse com uma janelinha e nem que o dente dele caísse. Até porque, naquele lugar, tudo era muito e muito legal. Ele ia ficar com saudade do dente dele, porque juntos eles tinham vivido muito tempo, tinham comido muita coisa juntos, dado muitos sorrisos, vivido muitas coisas. Mas estava na hora do dentinho ir embora e de um mais forte crescer, porque o Davi também estava crescendo. Então, ele passou uma tarde inteira com seu dente naquele reino. Aí, ele descobriu que não era tão ruim assim perder os dentes de leite dele. E que ele até ficava muito bonito com aquela janelinha. Então, desse dia em diante, Davi nunca mais teve medo de perder os dentes do leite dele. Ele até ficava bem feliz, porque ele sabia que a cada dente de leite perdido dele, a fada do dente
ia lá no quarto dele, ia levar ele para viver uma grande aventura. E assim, Davi ficou com a sua janelinha e muito feliz. Tchau, tchau, criança!